Bom dia, pessoal. Estamos aqui em continuidade, né, com as nossas apresentações. Agora, com a primeira parte do curso Introdução ao Cálculo Fracionário, com a professora Stefânia. Bom dia, professora Stefânia. Bom dia. A professora Stefânia é doutora em matemática aplicada pela Unicamp e pesquisadora na área do cálculo fracionário. Professor, esteja à vontade, boa apresentação. Nos falamos no final da apresentação, apresentando as perguntas dos participantes. Muito Boa, bem. bom curso a todos. Bom dia, pessoal. Opa, agora sim. Bom dia, pessoal. Bem, esse curso, eu pensei assim, num nível bem introdutório mesmo, para a gente entender os fundamentos do cálculo fracionário, né? Entender os conceitos mais básicos, para a gente depois brincar com as várias definições aí mais para frente, né? Para começar, hoje, eu queria. Opa, só um minuto que eu peguei a apresentação errada. Peguei a apresentação errada. Só um minutinho. Quando estiver correta, Stefânia, pode falar que aí eu libero ela aqui para você. Tá, eu tô fazendo o upload dela agora, tô removi a antiga. Pronto, agora foi. Ah, agora sim. Bom, gente, então, para começar, eu queria comentar um pouquinho da história, né? O pessoal do cálculo fracionário aqui, a gente gosta de contar um pouco a historinha, né? Porque é uma história bem interessante mesmo, né? Bem, temos aqui aquela famosa lenda, né, de que o Leibniz mandou uma carta para o L'Hôpital perguntando para ele se existiria, qual seria uma possível interpretação para uma derivada de ordem meio, né? Há controvérsias, há discussões sobre a veracidade dessa carta, mas eu acho ela interessante, né? Eu acho ela um ponto de partida bem interessante, né? Então, já temos desde lá dos primórdios essa questão, né? Assolando as nossas mentes inquietas, né? Mais para frente a gente vai ver que esse termo fracionário, ele não é um termo totalmente preciso, né? Porque na verdade o correto seriam derivadas de ordem arbitrária, né? Mas por razões históricas o termo acabou ficando fracionário mesmo, né? E aí, aqui o que a gente já está um pouco menos no campo da lenda, né? Os primeiros estudos nessa área, eles datam do século XIX, né? Pelo Liouville, pelo Riemann, né? Que eles são velhos conhecidos nossos aqui, né? Do pessoal que trabalha na área, né? Tem também o Holmgren, o Euler, né? O Euler está em todas, né? Tudo que a gente estuda, o Euler fez alguma coisa, né? E o Lagrange também. Aqui a gente já entra um pouco numa parte mais interessante, né? Aqui
O Lee ouviu e pensou, né? Como será que eu poderia, de alguma forma, fazer uma generalização para derivada? E aí ele pensou numa coisa muito interessante aqui, né? Ele pensou em considerar as funções como, como séries, né? Em termos de expoentes, né? De exponenciais. E lembrando daquela regra do tombo, né? A regra da gente tombar o expoente para exponencial, ele pensou em generalizar de acordo com esse sentido, né? Se eu for, se a gente for derivar a exponencial de um parâmetro alfa x, né? Na primeira derivada, esse parâmetro vai tombar e vai ficar alfa exponencial de alfa x, né? Derivando mais uma vez, vai ficar alfa ao quadrado exponencial de alfa x e assim por diante, né? Se a gente derivar n vezes, ficaria alfa elevado a n exponencial de alfa x. Então, o que o Liouville pensou foi, se a ordem for, eu usei o alfa, que não é um número muito bom, né? Mas vamos pensar aqui no beta. E se fosse uma ordem aqui beta arbitrária, será que eu poderia generalizar dessa forma também? Né? Então, isso aqui foram os primórdios, né? Ele pensou em fazer desse jeito. Já o Riemann, ele pensou sobre outro ponto de vista, né? O Riemann pensou nas integrais iteradas, né? Se a gente quiser integrar n vezes uma função, a gente pode substituir essas n integrais por uma integral só, né? E aí entraria aqui entraria o fatorial, né? E esse núcleo aqui, x menos k, né? Então, o que o Riemann pensou foi substituir esse resultado que a gente já conhece da integral iterada pela generalização do fatorial, que é a função gama, né? Então, aqui, nesse sentido aqui que o Riemann pensou, né, já foi um caminho que a gente já segue até hoje, né, que a gente já demonstrou mais, né, a gente já viu que esse aqui é um bom caminho, né, e inclusive é a definição de que hoje a gente chama de Riemann-Liouville, né, que a gente usa até hoje nos nossos estudos, né. Outra derivada importante foi essa proposta por Grünwald, né? Que ele pensou, em diferenças, né? Isso aqui vai se mostrar importante caso a gente queira estudar numericamente as coisas, né? Quando os estudos de modelos numéricos, né? A gente usa bastante as equações de diferenças, né? Então, o Grünwald não foi do nada, né? Ele pegando o trabalho do Riemann e o trabalho do Liouville, ele desenvolveu um pouco aqui e partiu das integrais, e aí, então, ele conseguiu chegar numa definição a partir de diferenças, e ele propôs, então, essa derivada, né? E aqui eu também, só para completar, né? Eu coloquei que o Krug, eu não sei pronunciar, mas o Krug, ele mostrou que essa integral, a integral proposta por Riemann precisa ter um limite inferior finito, enquanto que a de Liouville precisaria ter um limite inferior infinito. Isso aqui é uma questão muito importante, eu não vou entrar nela agora, mas só para mencionar, né, eu e os meus colegas, a gente está quebrando a cabeça com um problema parecido aqui com isso que tem a ver com a integral poder ser limitada ou não, né? Então, é interessante, né, que desde lá atrás, né, coisa de 2 séculos atrás, né, essa definição surgiu, né, e ela vem chamando a nossa atenção até hoje, né? Bom, eu falei muito de teoria, né?
mas não é apenas a teoria, né? Vários modelos usando essa conceituação fracionária apareceram e eles têm se mostrado muito bons para modelar vários fenômenos, né? E o primeiro que a gente tem notícia, né, é o famoso problema da tautócrona, né, que a gente conhece lá do cálculo variacional, mas aqui, ainda no século XIX, o Abel descobriu que ele conseguia encontrar uma solução usando um modelo que envolvia uma derivada de ordem meio, né, que a gente também pode encontrar na literatura como semiderivada, né. Então, olha que interessante, né, aqui, a gente está em 2022, olha, quase 200 anos atrás aqui, e já tinha uma aplicação para isso, né. E, bem, o pessoal pensando, né, em aplicações, né, dois grandes motivadores aqui foram, foi esse método de resolução de equações diferenciais proposto pelo Boole, né? E também o cálculo operacional desenvolvido pelo Heaviside, né? Então, veja que aqui a tautócrona, né, que é um problema de mecânica, e aqui o pessoal já começou a usar para problema de eletromagnetismo e elasticidade, né? Aqui já foi no século XX, né? O tempo não correu. Para a gente, parece que correu devagar, né? Mas no tempo da ciência, né, foi correndo num tempo bom aqui, né? Além disso, né, continuando nessa parte, o século XX em particular, né, foi o século que o cálculo fracionário se consolidou mesmo, né? Essas coisas que a gente comentou antes, elas existiam, mas tinha gente que conhecia, tinha gente que não conhecia, né? Assim como o cálculo fracionário, né? Que também agora a gente está procurando divulgar para ficar mais conhecido ainda, né? Mas aqui no século XX começaram a aparecer várias contribuições e várias aplicações também, né? Aqui, começando pela parte teórica, né, aqui nós temos nomes que, quando a gente estuda o cálculo fracionário, a gente vai encontrar muito, né, o Weyl, o Hardy, o Littlewood, o Cobber, o Ederle também, que aparece bastante, né, o Ries, em 1949 também, ele desenvolveu uma nova definição de integral fracionária, né, para que aí a gente conseguia estender para várias variáveis, né? Esse aqui em particular, né, tem a ver com o potencial de Ries e também tem a ver com o que eu estudei na minha pós, né? Em 1964, o Ederle começou a aplicar o cálculo fracionário para resolver equações integrais, e em 1967, o Higgins usou esses operadores fracionários integrais para resolver equações diferenciais. Então, olha aqui aonde que os caras já chegaram, né? A gente já começou, então, começamos pela integral e aí começamos depois a aplicar nas equações diferenciais, né? Aqui, em 1969, o Oldham e o Spener, eles publicaram um livro que eu acho que ele é considerado assim, o primeiro livro, né, que foca mesmo em cálculo fracionário, né? E o interessante é que eles são químicos, né? Eles buscaram o cálculo fracionário para estudar, né, para trabalhar nos seus problemas na área de química, e eles também sentiram a necessidade de escrever um livro, né, detalhando, reunindo a teoria que a gente tinha, né? E então, ó, por duas frentes, né? Por essa frente teórica deles reunirem, né, essa revisão bibliográfica no livro, e também deles terem aberto caminho para o cálculo fracionário
se espalhar, né, por todas as outras áreas, né? A gente já viu aqui, nesses 2 dias de evento, né, aplicações para biologia, né, principalmente em biologia, né, a gente está vendo muita aplicação do cálculo fracionário aqui, né? Bem, então, a partir desse trabalho do Walter e do Spener, né, isso abriu caminho para trabalhos na área de reologia, né? Reologia tem a ver com deformações de materiais, né? Biologia quantitativa, né? E olha aqui quem aparece, né? O nosso querido professor Megan na bibliografia, né? Eletroquímica também, difusão, e aí também aparece o nosso querido professor Maynard, né? Teoria de transporte, probabilidade estatística, né, onde vão aparecer o Kerber, o Leonenko e alguns outros, né? E teoria de potencial e viscoelasticidade, né? Esses daqui são alguns exemplos de áreas que se beneficiam do cálculo fracionário para modelar seus problemas práticos e aplicados. Agora, então, hoje eu vou entrar só um pouquinho na teoria e aí amanhã a gente se aprofunda mais, tá? Então, para começar, eu quero falar da função gama, né? A função gama, ela é uma função extremamente importante, eu arrisco dizer que ela é a função mais importante do cálculo fracionário, né? Tanto por ela aparecer, mas também pelos primórdios dela, né? Pensando na ideia que o Ries teve lá atrás, né, de generalizar a integral iterada. Então, o que seria aqui a função gama? Para a gente começar a entender a função gama, vamos lembrar do fatorial, né? O fatorial, ele é uma função que está relacionada com números inteiros não negativos, né? Aqui a gente define o zero fatorial como 1. E para números inteiros positivos, a gente vai definir o fatorial como o n fatorial vai ser o n vezes o antecessor dele, vezes o antecessor, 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 até chegar no 1. Né? Ok, isso aqui a gente conhece bastante, né? Isso aqui o fatorial aparece bastante em problemas de combinatória, em particular, mas olha que interessante. Se a gente definir essa integral aqui, que vai de zero ao infinito, da exponencial de menos t elevado a t elevado... Desculpa, exponencial de menos t vezes t elevado a n, essa integral aqui, ela vai coincidir exatamente com o n fatorial, né? E aí a gente pode demonstrar isso aqui facilmente por indução, né? Se a gente começar aqui pelo zero, né? A gente vai ver que isso vai dar 1. E aí, para números maiores, a gente vai integrando por partes e vai aparecendo aqui o fatorial. Então, que sacada maravilhosa, né? Essa integral aqui, ela não tem restrição, né? Essa integral, ela vai ser convergente para um número que não é inteiro também, né? Então, por que não definir essa função, essa integral, né? Agora, em vez da gente elevar esse t a um expoente inteiro, a gente elevar a um expoente, a princípio, real positivo qualquer. Né? Aqui eu já tô dando um spoiler, né? Que essa definição aqui, que a gente vai chamar de gama, ela é bem mais poderosa, né? A gente consegue, a princípio, a gente define, né, para números z positivos, mas aí a gente vê que isso vale para números complexos também, né, a princípio com parte real positiva, mas usando a teoria dos números complexos e da continuação analítica, a gente vai perceber
que essa definição da função gama, ela é válida, né? Ou seja, a função está definida, essa integral converge para todos os números complexos que não sejam zero ou inteiro negativo. Olha que coisa bonita, né? Então, eu esqueci de colocar aqui, mas a gente consegue escrever o fatorial como, por convenção, né? A gente diz que o N inteiro fatorial vai ser igual ao gama do N mais 1, né? Aí aqui eu coloquei um gráfico da função gama, né? Aqui são só para x, para valores reais de x, né? E aí aqui a gente consegue observar a divergência, né, nesses números inteiros negativos aqui, né? Então, a gente consegue também desenhar esse gráfico para complexos, né? E aí a gente já vai ver mais complexidade aqui nesses polos, né? Mas já dá para ter uma ideia olhando aqui, né, o gráfico aqui da função gama para valores reais de x. Correto? E aí, além disso, né, a função gama, ela tem propriedades importantes, né? E a primeira que viria, né, a primeira que nos vem à cabeça é essa relação de recorrência, né? Que o gama de z mais 1 é igual a z vezes gama de z, né? Isso remonta de imediato ao fatorial, né? O fatorial é exatamente isso, né? A gente consegue decompor o fatorial, né, nos fatoriais das suas parcelas, né? Inclusive, creio eu que seja daí que vem o nome fatorial, né? Certo? Então, essa é a fórmula de recorrência, né? A mais imediata e não menos importante. Temos também a fórmula de reflexão. Essa já é um pouco mais surpreendente, na minha opinião, né? Que aqui, então, a gente tem o gama de z vezes o gama de 1 menos e vai ser igual a pi dividido por seno de pi vezes z, né? Eu fiz essa demonstração enquanto eu estava preparando a aula e ela não é assim tão simples, mas ela é bem bonita também, né? E temos também a fórmula da duplicação de Legendre, né? Que aí ela já é uma fórmula um pouco mais complicadinha, essa a gente não consegue decorar muito bem, né? De imediato, mas também não tem necessidade a priori, né? Então, essas aqui, a função gama, ela tem várias identidades importantes, né? Mas eu creio que essas aqui são as mais importantes, a princípio, né? Outra coisa muito interessante, que olha só, a gente partiu lá atrás do fatorial e olha onde que a gente chega. Aqui, para calcular a função gama de meio, se a gente usar a definição integral, né, essa definição aqui. Só mais um parênteses, né? A função gama, ela tem algumas outras definições, né, que são equivalentes a essa, que a gente está considerando essa porque é conveniente para o que a gente quer, né? Mas olha só, partindo disso aqui, olha onde que essa integral vai levar a gente consegue fazer uma mudança de variáveis que a gente vai parar na integral gaussiana. Olha que coisa bonita. Então, a função gama de meio, ela vai ser, né, avaliando essa integral, ela vai ser igual à raiz quadrada de π. Olha como que a gente transcendeu, né? Partindo de um conceito que aparentemente era puramente inteiro, olha como que a gente vem parar numa raiz quadrada de um número irracional, né? Olha como que a função gama é uma coisa profunda, né? Bem, então, bom, sobre a função gama, né?
era isso que eu queria falar, né? Queria parar um minuto para a gente apreciar a beleza da função gama, né? E a outro conceito também, que eu também acho que, para mim, acho que esse, junto com a função gama, é um conceito, um dos mais importantes do cálculo fracionário, né? É a função de Mittag-Leffler, né? Aqui a gente tem uma, a gente também não concorda, a gente não tem um acordo assim sobre a pronúncia também, né? Eu digo Mittag-Leffler, né? Essa função, ela é definida dessa seguinte maneira, né? Ela vai ser uma função que vai ser definida por uma série, né? Uma representação em série de potências, né? E aí, aqui, então, cada termo dessa série, né, cada termo n vai ser z elevado a n dividido pelo gama de alfa n mais 1. Né? O alfa vai ser o parâmetro dessa Mittag-Leffler. Né? E aqui, e o z é um número complexo. Isso aqui está lembrando alguma coisa? Isso aqui tem cheirinho de exponencial, não tem? Então, de fato, né? Se a gente tomar alfa igual a 1, a gente recupera exatamente a função exponencial. Então, uma maneira que a gente pode entender a função de Mittag-Leffler é uma possível generalização para a função exponencial. Mas espere, não é apenas isso. Olha só, a função de Mittag-Leffler, ela generaliza diversas outras funções, né? Em especial essas funções que estão relacionadas com exponencial, né? Aqui eu coloquei só algumas, né? Mas aqui eu coloquei um exemplo de trigonometria hiperbólica, né? Então, a Mittag-Leffler com parâmetro alfa igual a 2, com argumentos e ao quadrado, vai ser o cosseno hiperbólico de z. Aqui, se a gente trocar o sinal do argumento, né? Em vez de z ao quadrado, c menos z ao quadrado, a gente vai chegar no cosseno, né? E um último exemplo que eu coloquei também aqui, se a gente usar um parâmetro também que não é inteiro, né? Que a gente não só pode, como deve, né? Estudar também com esses parâmetros, né? Inclusive é o que vai aparecer aqui nos nossos estudos, né? A gente vai chegar, inclusive, em funções erro e erro complementar. Né? Aqui, só para a gente relembrar, né? A definição da função erro aqui. Né? E olha só, a função erro, né, ela está muito também relacionada com a gaussiana. Né? Então, aqui a gente também tem aqui relacionado com a função. Aqui eu acho que eu coloquei errado, né? Aqui deve ser função beta. Mas, enfim, o importante, né, é que daquelas coisas inocentes que a gente tinha, né? Que a gente acha, né? A gente acha que o fatorial é inocente, a gente acha que a exponencial, né? A gente acha que a exponencial ela é toda bonitinha, inocente, deriva, tem até a piadinha, né, que a exponencial tá na festa e não se integra, né, mas olha o poder que essas funções têm, né, inclusive aqui em termos de generalizações, né. Bem, aqui eu acho que eu falei muito rápido, eu vou acabar a apresentação um pouquinho mais rápido do que eu esperava, mas tudo bem. Então, aqui, a gente tem também, né, a função de Mittag-Leffler de dois parâmetros e a de três parâmetros também, né? Aqui elas já começam a função de dois parâmetros, ela até que ela é assim, ela é bem parecida com a de um parâmetro, né? Aí aqui a de três parâmetros já começa a complicar, né? Aqui vai entrar o símbolo de Pockhammer ou Pockhammer, também não sei pronunciar. Olha, né, eu fico falando do nome das pessoas, eu também tenho um nome impronunciável, né? Enfim, a hipocrisia. Né? Bom, a gente tem também funções de Mittag-Leffler com mais parâmetros, mas aí
já fica, já entra numa complicação assim que eu acho que não é conveniente para a gente, né? Bom, gente, por enquanto, por hoje, o que eu queria falar é isso, né? Queria falar um pouco de blá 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 de história e queria mostrar a função gama e a função de Mittag-Leffler, tá? Para a gente já ficar pensando nelas para amanhã a gente entrar na diversão, tá? Gente, por hoje é só. Amanhã não, né? Na quinta. Né? Então, na quinta, a gente entra na parte mais divertida. Obrigada, professora Stefânia. Tem muitos elogios à sua apresentação. Nossa, bom. E a professora Noemi falou, professora Stefânia, que apresentação maravilhosa, simples, muito atraente. Muito obrigada por compartilhar seu conhecimento. Obrigada, Noemi. O professor Félix tem uma pergunta, a gente já vai expor. Professor Edmundo elogiou sua apresentação. Professor Gabriel Ferrari. E aí a gente vai, aqui os participantes podem enviar perguntas, né? A gente vai, nesse momento agora a gente abre para as perguntas. Muito obrigada, sua explanação foi muito boa, maravilhosa. Tanto para os novos interessados, né, digamos assim, quanto para aqueles que já estão aí estudando cálculo fracional há algum tempo. Essa retrospectiva e essa explanação a respeito dos conteúdos dos tópicos principais, para a gente é um prazer. Então, eu vou algumas perguntas aqui. A primeira delas foi uma provocação do professor Félix, né? Vou só encontrar aqui a apresentação. É, gente, vocês estão elogiando muito. Vamos pegar a professora e amarrar ela na árvore. Só um minuto aqui. Ah, carta. Provocação, mas eu vou colocar essa pergunta primeiro. Existe uma relação entre a primeira derivada de Dirichlet e a derivada de Riemann? Pode ler. Existe. Eu não sei assim, os pormenores, mas eu sei que o Grandwald ele partiu principalmente da integral, né, de Riemann-Liouville, né? Inclusive na bibliografia que eu usei, estava falando que o Grandwald ele estava inconformado com algumas coisas, com algumas coisas lá da integral do Riemann-Liouville, e ele começou a estudar para analisar melhor, né? E aí ele apareceu com a definição dele. Então a resposta é sim, tem relação sim. Tudo, né? Se a gente vê, tá tudo parte da integral de Riemann-Liouville, né? Olha que coisa bonita, né? E tem uma provocação, né? Uma pergunta que você gostaria de comentar é: a carta é ou não é fake? Olha, no meu coração é real. Vamos a mais perguntas. Pergunta do professor Gabriel Ferrari. Ah, pergunta boa do Gabriel. Então, Gabriel, na verdade, a gente vai ver depois que nós temos algumas definições, né? A gente não tem uma única definição de cálculo fracionário, né? De derivada, de integral fracionária, e cada uma ela está indo por um caminho, né? Então, aqui, o cálculo de ordem inteira, ele tem essa coisa legal, né? Que tem... Ela tem muita geometria envolvida, né? E também tem não só geometria, como também tem, né, essa parte de taxa de variação de análise, né, das funções, né, tanto que é daí que vem a análise, né? Então, aqui no cálculo fracionário, quando a gente coloca a ordem que não é inteira, a gente está aqui pensando em outras coisas, né? A primeira coisa que vem na nossa cabeça é memória, né? Então, aqui, o conceito de taxa de variação
Eu acho que ele deixa de fazer assim um pouco de. Ele deixa de ter importância aqui, né? E aqui a gente já está buscando outras coisas aqui quando a gente procura o cálculo fracionário. Na minha opinião, né? Tem mais elogios aqui. Tem uma pergunta. Outra pergunta. Da Noemi. Que você pode estar respondendo. É verdade, Noemi. Tem essa coisa interessante do cálculo fracionário, né? Que ela, a gente, o pessoal que aplica, né, acaba usando bastante assim, motivação empírica mesmo, né? Ah, vamos colocar uma ordem não inteira aqui para ver como é que o modelo fica, né? Assim, muitas vezes, né? Muitas vezes a gente está procurando no cálculo fracionário alguma coisa assim que a gente não está achando no, nos outros cálculos, né? Então, sim, muito bom comentário, né? Em continuação a isso, ela faz ainda uma outra colocação a respeito de usar como aplicação, né? O cálculo fracionário está exposta aí a questão, e aí você pode responder e comentar. Nossa, que pergunta profunda! Pergunta bonita, né? Olha, eu acho que usar como algo novo ou aparecer, eu acho que são dois lados de uma mesma moeda, na verdade, né? Às vezes, a gente vai tentar usar antes de aparecer, né? Ou às vezes vai aparecer, né, algo que lembra o cálculo fracionário, e aí a gente vai pensar em usar a ferramenta, né? Então, não sei se a gente poderia pensar assim em termos de diferença, né? Eu acho que, na verdade, aqui a gente vai cair naquela questão, né? Se a matemática foi descoberta ou inventada, né? Eu acho que as duas coisas elas podem acontecer independente da ordem, assim. Eu acho que isso tem uma coisa de feeling da pessoa também, né? Que está decidindo usar o modelo, né? Tem uma pergunta mais breve, mas não menos importante, que é qual o relacionamento da função gama com outras funções? Acho que o professor não abre. Aqui eu acho que eu vou viajar um pouco. Eu já pensei muito nisso, assim, eu fico, às vezes eu estou aqui vivendo minha vida e eu começo a pensar nisso, né? Para mim, eu enxergo, fazendo um paralelo com o fatorial, eu enxergo os números inteiros, eu enxergo como pontos, e os números que não são inteiros, eu não consigo enxergar eles como pontos, sabe? Eu enxergo eles como... desculpa. Eu enxergo eles como, assim, bolinhas abertas, sabe? Como regiões. Então, eu acho que a função gama, eu acho que ela entra aí. Eu acho que ela, a função gama, ela entra para quando a gente... não sei se eu vou conseguir explicar o que eu estou querendo dizer, mas eu acho que a função gama, ela entra justamente nessa parte mesmo que... da memória, né? Tipo, o ponto, ele não é o suficiente, né? A gente precisa ver o que está acontecendo ali, né? Sendo meio tilelesão, né? A aura ali, o que está acontecendo ali na aura do ponto, né? Ok. Tem uma outra pergunta, que é sobre a interpretação geométrica da derivada de ordem fracionária, da Ana Carolina. Ih, Ana! Isso é uma pergunta que sempre aparece e eu em particular, assim, eu não penso tanto na interpretação geométrica, porque eu já estou pensando assim, em outro tipo de informação que a gente consegue tirar, né? Por exemplo, eu trabalhei bastante com a delta de Dirac, né? E aí você vê que
a Delta de Dirac, ela é um negócio que é uma coisa assim, que parece que ela não faz sentido nenhum, né? Porque a Delta de Dirac, ela tá, ela é um ponto, né? Você pensa assim, ah, não tem nada e tem um ponto lá no infinito, né? Então, eu acho que entra justamente aí. A gente pode pensar geometricamente como se é um ponto que tem uma aura. A aura ali que eu tô falando, né? Que o pessoal da física fala que é a carga, né? Então, eu acho que mais do que interpretação geométrica, né? Eu acho que o cálculo, as derivadas fracionárias, eu acho que elas meio que... Eles estão meio que tentando revelar não só o corpo, mas a alma ali dos pontos. Filosófica, né? Acho que são essas as perguntas, muitos elogios. Se vocês quiserem fazer, acho que a gente tem mais alguns minutos. Vou só lembrar o pessoal que na hora do café virtual a gente vai ter aquela palestra, né? A gente teve um problema técnico ontem, né? Na apresentação da professora, Khadija. Então, a gente vai ter a palestra dela, só fazendo essa quebra só para comentar, né? E é isso, acho que eu coloquei todas as perguntas da Noemi, ela fez várias. Se alguém tiver mais, faz. Eu coloquei a do Gabriel, né? Essa você já respondeu, certo? É isso. Gente, obrigada por terem vindo. Fazia bastante tempo que eu queria dar esse curso. Eu tô usando as anotações que eu fiz quando a gente fez um curso do Maynard, né? Só para contar para o pessoal, né? Acho que em 2013, acho, o Maynard, ele veio para o Brasil e ele deu um mini curso para a gente lá na Unicamp, né? E eu fui preparando, né, as minhas anotações, né, para estudar, e aí eu pensei, nossa, isso aqui eu acho que ia dar um curso muito legal, né? Então eu estou meio que assim com a intenção de dividir com vocês assim, as coisas que eu absorvi no curso do professor Maynard. Oi, Stefânia, ainda temos mais uma perguntinha, você pode responder para a gente? Que é do Félix, ele está perguntando as transformadas, acho que integrais, né? São importantes no cálculo fracionário? São extremamente importantes, né? As transformadas integrais, elas têm essa característica maravilhosa de que na hora que você aplica ela, ela vai pegar a função inteira, né? Ela não vai deixar nada para fora para contar a história, né? Então, e é justamente isso, né? Se a gente quiser entrar numa coisa assim mais profunda do cálculo fracionário, né? Ao contrário das de ordem inteira, que são operadores locais, os operadores fracionários, eles são operadores não locais. Ou seja, você não pode pegar a vizinhança daquele ponto apenas e simplesmente, né? Você precisa conhecer a função toda, o comportamento todo da função para você descrever, né, corretamente, assim, o comportamento, né? E as transformadas integrais, elas fazem justamente isso, né? A gente aplica uma integral, aí a gente, usando um núcleo, uma integração, né, por todo o domínio, a gente vai, então, usar, mesmo que... o resultado de ponto a ponto, né? Mas a gente precisa conhecer o comportamento de ponto a ponto e as transformadas integrais, elas são perfeitas para isso, né? Então, a resposta para o Félix é sim. Obrigada, Stefânia. Lembrando que quinta-feira tem a segunda parte do curso, né? Sim, mesmo baixo horário. Exatamente. Nem pode chamar de mini curso, né? Que curso aí de cálculo personal. Obrigada. Obrigada pela participação de todos e todas. Até a próxima. E continuando, coloquei, né, o link para vocês. Bom simpósio, boa participação. Até breve. Obrigada a todos. Até mais, gente.